bêbado, filho. Estás com fome? Ah, pô. Merda ao telefone! Foda-se! Burro, encolhe e o espaço estica, 100 anos depois, Einstein fica. É sem dúvida a notícia da quinta-feira. A ciência acaba de provar que as ondas gravitacionais da teoria da relatividade existem. Há 100 anos, para fazer papel, são os provados. A relatividade de Einstein e abre novas janelas para estudar o universo. As ondas gravitacionais detectadas resultam do choque de dois buracos negros, estruturas com uma grande massa.
melhor cinema infantil está de volta. Não funcionou nada. Olha, a parte da frente era capaz de ver. Estás a queimar muito óleo, um carro, pá. Um carro de 2009 já neste estado. E é a gasolina. Hã? E é a gasolina.